Salve galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal, mais um videozinho de GTA RP, né cara? Um videozinho de GTA RP, videozinho de qualidade pra vocês assistir aqui na cidade do Brazuca City, né? Antes de vocês começarem a assistir o vídeo, peço pra vocês já deixarem seu like e se inscrever no canal, que é muito importante você se inscrever no canal, deixar o like e depois do vídeo já aproveita e já deixa um comentário aí pra estar ajudando nós, né? Sem moagem. Aí, tu tem radinho? Ele... Guardar agorinha. Oh, radinho? Hã? Tá trancado, hein? Eu não tenho radinho, não. Achei que eu tinha. Ô, oh, tu tem carro ou moto aí? Oi? Tem carro ou moto aí? Entendi. Os caras. Sobe aí. Eita porra, tu guardou o meu. É, mas é pra guardar mesmo, senão eles vão ver. Pega um outro aí. Ah, caralho. Caralho, quase igualzinho o meu, rapaz. Opa! Vambora. Ai, cara, eu roubei seu P1, cara. E aí, meu nego, vai roubar com nós? Tá pipocando. Eita, nós, eita, perdão. Nossa, tu vai roubar com nós? Vai, vai, vai. Vai ou não vai? Não vai, não. Esse bora. Aqui tá full. Pipocou. Fala, lá. Ah, não, mas ele lá já deve ser zona safe, zona safe. Ali não é zona safe, tá, mano? Bota ali. Ali é o pega. Tá, será que hoje não é uma hora cama, mano? Hoje. Rapaz, tem uma moto aqui dentro, cara. 532. Será que essa moto tá aberta? Tá trancada, rapaz. Camisa 74. 74 espaço 3. Falca 24. Vai, saiu. Cara, que moscão. Rapaz, achei que você ia pegar o carro. Tá, não, não entendi. Eu achei que você ia pegar. Tchau, ah, você saiu primeiro de lá de dentro. Falei, ah, ele vai pegar. É. Porque eu ia falar. Eita, pô. Ia falar. Os caras pôram moto lá dentro, velho. Lá dentro pode roubar, lá dentro no lugar de parar a moto. Pode saudade dele. Vou lá de novo. Rapaz. Tô entrando e saindo pra me ficar no meio dos personagens ali, tá ligado, mano? Pra eles não conseguirem ver que eu tô de olho aqui. Querendo roubar aí, vacilão? Roubar quem, mano? Você viu roubando alguma coisa aqui? Ah, te fuder, rapaz. Rala, só rala, rala. Por que rala, mano? Rala, senão não vai tô tomar. Entendendo. Aí, ué, mas rala, por quê? Rala, senão vai tomar. Rala, senão vai tomar. Porque você tá agachado aqui do lado do carro. Cara, eu... Falando. Ai, ai, ai. Ah, vai, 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 vai. Deixa eu sair da rua. Anda, anda, parceiro. Vai, vai, rala. Só rala. O cara viu que eu ia roubar, cara. Por que que não funcionou, cara? Ah, eu botei algema, mano, em vez de colocar a lock. Por isso. Caraca, dei mole, hein. Mas ele ia pegar eu. Eles tão cabreiro, velho. Ave Maria, rapaz. Fica moscando com os carros, velho, se eu não pego. Ele pôr lá no carinha lá, que tá comigo. Será que ele tá falando lá, cara? É, rendeu o cara, tá de braço bom pra cima, que tá não. O que aconteceu, hein? O que eles falaram pra você? Os caras me perguntaram se... Pipocou. Para, para, se você anda de carro. Que porra é essa? Eu não tô entendendo, cara. Ave. Ave. Ué, o que que esses caras fez isso aí? Coisa, não tô entendendo, não. Aí, pode chamar... Se eu pegar... Vou subir suporte, hein? Não, eu nem vou esquentar a cabeça com isso, não. Vou pegar um carro lá pra bater. O que que eles perguntaram pra você? Perguntaram se eu tava querendo roubar. E aí? Ué, eles é dono agora da rua? Não. Caraca, mano. Troquei de uniforme pra desbaratinar. Vou pegar um carro lá. Não entendi. Vai dar uma tapada aqui. Aham, vou lá. Rapaz, os caras bateu em nós feio ali, hein? Caraca, tem que ir lá embaixo. Aí, pai, pode me levar na garagem ali? Só que tá longe demais pra ir correndo. Hã? Pipocou, pai, foi mal. Rapaz, achei que eu ia pegar uma Lamborghini Huracan agora, mas deu certo não, hein? Dei mole, cara, dei mole. Na hora que os caras lá parou eu lá na loja de roupa, eu falei, cliquei sem querer. Não era pra falar isso, velho. Viajei demais. Cliquei sem querer. Ih, tem multa. Pagar as multas aqui. 2.000, não, 1.000 e pouco de multa. Você é doido, né? Rapaz, será que eu não corro? Porque é só multa de velocidade. Como que tá a maroca? Deixa eu ver. Tudo arregaçado, quer ver? Eita, nós. Nossa, cheia de coisa, rapaz. Ô, que tem kit aí pra vender? Tu que tava com ele aqui? Não, pô, tu tem kit pra vender? Negativo. Nem loja acha normal? Acho. Acabou de comprar.
tá sem pneu todo aqui, rapaz. Ih, rapaz, os caras voltou lá, ó. Chamar o mecânico aqui pra vir aqui, só pra me desbaratinar. É, tem caminhão aqui. Okay. 4-0-2-4. Aí, Mac, já dá uma forcinha ali arrumando a Maroc pra nós. Rapaz, que foi? Você tava andando na parede. Você vem na Lambo comigo, tô vendo na Lambo comigo. Qual que é a transferência? Aí. 25-7 o quê? 704. Fala de novo, por gentileza, a transferência. Irmão, pera lá no mecânico, demorou? É 25-704. Qual que é o valor? 10 mil. 25-704. Aí. Aí, falar pra você, não tem como botar esse carro na caixinha? Ah. Não, outro. Não era, mas pode ser. Me leva lá na mecânica, vamos na mecânica lá. Vambora, rapaz. Rolezinho com mecânico. Rapaz, esse cara da Lamborghini aí, ele tá tentando nós, hein? É doido, é? Vaga lá, não. Tem que tirar o carro aqui. Seu carro tá lá fora, lá. Rapaz, tá lotado aqui, hein? O que ficou, doutor? 10 mil. Quanto? 3 mil? Qual que é o pico? É 89. Era 89 ou só 89? É 89. Pode deixar, eu vou pagar. Se você pagar, eu vou te bater. Se você pagar, eu vou te matar aqui dentro. Ele te pagou? Ele te pagou? Ainda não. Não. Paga, eu falo, né? Ia ganhar mais. Qual que é o seu Pix? Conserta o carro aqui pra mim. E aí, Mac, como que é a fila? É louco, é, mano? Vai, tá certo. Meu Deus. Bem bonito a cor do seu carro. Ah. Ô, Gui, guarda o carro dele aqui pra mim. Ó, ele botou a minha Armaroc lá na caixinha, velho. E agora? Vou pegar lá na garagem. Vou levar só. Ah, é? Pra onde que ele levou o cara, velho? Meu Deus do céu. Ô, esse cara da... Pra onde que ele deve ter levado o cara, rapaz? Ele buscar o cara e ainda rouba ele. Eita, nós. Foi por querer, não. Esse aqui foi sem querer, rapaz. Tá, caralho, isso aqui é nave, hein, mano. Cê é louco. É doce. É... Ah, se vir um cara de frente aqui, ele sobe em cima do seu carro, não sobe não? De moto. Sobe. E eu, hein. Para que essa agressividade. E ele corre? Ele corre, mano? Não, pô, tô tentando comprar um galão. Ah, vai lá. Comprou? É nóis. Oi. Valeu. Tranquilo. Rapaz, pra onde que o cara deve ter ido, rapaz? Motinha daquele ali. Fala comigo. Epa, fala comigo. Hã? Kit reparo não tenho, mano. Você virou alguma Mercedes azul aí? Não, pai. Rapaz, só os kids. Só os de menor, rapaz. Visão. Toma banho, rapaz. Visão. Mercedes azul tem um monte, ué. E agora, pra onde esse cara deve estar, rapaz? Tomei multa ainda, rapaz. Eita! Eu, hein? Veio longe aleatoriamente? É doido, né? E aí, meu cria? Tá fazendo. Mas tem que esperar os meninos ali. Os meninos tá colando aí já. E eu? Será, rapaz? Da onde você acha? Não, é o Zé Priqueta. Aí, opa. Sou o Zé Priqueta. Os meninos devem tá colando aí, pô. E esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, mandar pra aquele amigo seu que curte jogar um RPzinho, né? Não perde essa oportunidade de mandar pra ele, porque tem que mandar pra ele. Deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo de RP.